Ou não, ele... Ah, toma sim, não tem palhas. Não é possível. Inacreditável. Não, sobrenatural isso que aconteceu agora. Ele vai abrir o portão. Aqui não pega, né? Ele não sabe, eu acho. Ele não sabe, perfeito. Ah, tomei. Nossa, eu desci no pixel perfeito, cara. Caralho, eu desci no pixel perfeito, velho. What tank, bro. Mano, o cara entrou. O cara pulou e entrou no armário, a Huntress não achou ele. Ah, está ok. Ela não sabe. Mano. Mano, o leão. De frente para moar. Não, isso não aconteceu. Isso, não creio que... Não, eu não creio. Não, mano, eu não boto fé. Mano, eu tô em choque, velho. Eu tô tremendo, mano. Eu tô tremendo de verdade, velho. Meu Deus, velho, que coisa boa, mano. Não quero nunca mais sair dessa partida, velho. Não, Fing. Será que ela pega pra mim? Não, é impossível ela pegar pra mim. Não. Ah! André? Ela tá muito no foco, velho. Olha o foco dela! Olha o foco dela, meu mano! Não! Inacreditável! Não, Feng! Que isso? Passei! Passei! Vai pra pallet, Feng. Vai pra pallet, vai pra pallet. Perfeitamente. Cegada. Que play. Feng Monster. Nossa, ela tem no edge, não tem? Onde você vai, Huntress? Onde você vai, meu mano? Nossa, bloqueou a janela. Nossa, ela tem o perk do Demogorgon. Cadê ela? Meu Deus, ela tem no Edge, né, velho? Oxi, Huntress? Oh my god! Cara, eu vou tomar um noedão, cara, eu tô sentindo a pressão da noed, é da double backs, é double backs. Perfeitamente. Cegada. Eu não vou querer escapar pra essa... Eu vou dar kill pra ela, mano, sério. Me sinto mal, cara. Só porque eu quero para uma continha secundária. Ela manja dos pixels, hein? Pau! Sustinho, ela toma. Ai meu Deus, eu achei que eu ia tomar no Edge, eu tô tremendo demais. Lembrar que eu tô sem DH, mano, não upei o David King ainda, velho. Olha, ela me achou, mano. Mano, esses caras não tomam sustinho como, velho? Eu acho que eles não sabem, eles não tomam sustinho porque eles não sabem o que é DH, né, velho? Será que eu consegui infinito? Huntress? Huntress? Eu tô aqui ainda, minha mana. Nice, me achou, me achou. Será que ela não sabe o que é rodar num loop? Ela não tá botando fé que eu tô rodando aqui? Pra sempre com ela? Ai, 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 ai. Pegada. Huntress, where are you going? Where are you going? LT Gods. Pulei. Muito dedicamento, velho. Uau, ela achou que eu ia pular. Ela tá se travando em tudo, mano. Tá sem machado? Acho que ela tá sem machadinho, mano. Holy shit, agora... Cueca dela? Huntress, me deixa sair, velho. Eu não quero morrer aqui. Antes vai ser enganchado. Nossa, que nossa. Acho que ele tem churrasco, não tá indo pra você. É possível que eu tenha churrasco. Ele já é um pouco animal? Ele já é um pouco animal. Ai, caralho, dei coube. Meu Deus, esse cara não respeita, mano. Mano, esse cara, ele é um maníaco. A Meg não vai me salvar, cara. Fudeu, velho. Na moral, é. Ele voltou gancho, ele voltou gancho. Putz. Ela tá vendo agora. Mas acho que ela não só. Eu pego esse jogo, eu acho. Ela tá parada, cara. Me salva! Meg! Ah, não. Tomou sustinho inverso, mano. Cara, como é possível um cara ser tão esquisito, mano? Meu Deus, o Reef faz alguma... Como stun. Nossa, tem um kit aqui, será que tem carga? Tem carga. Ah, o Buntot tem... Ah, era do Félix. Era do Félix, o Buntot. Ele foi embora. Ale! Não é possível, cara. Muito bom ele. Mano, foi igual a Huntress, mano, da parte da que eu tava jogando, mano. Tava fez a mesma coisa, não fez? Olha lá ele, olha lá o burro, olha lá. Será que ele toma CJ aí? Toma, né? O cara toma CJ pra caralho, mano. Quer que eu caia na pallet? Quer cair pallet? É, ele... Para de dar double bank, mano! Para, por favor! Para! Não! Ah, ele veio, me fudeu. Ele voltou em mim, voltou em mim, voltou em mim. Ó, double back? Me veio. Ele fala, como essa Claudette? Como essa Claudette não toma esses mind games? Essa Claudette é muito birotinha. Eu acho que ele vai esconder headlight, ele só dá o double back feliz, mano. Ah, não. Não aguento mais, mano. Eu tô ficando tonto. Ai, não. Onde você foi aí, Spectro? Spectro? Spectro! Ah, agora ele... Ele me perdeu, mano. Ele foi em você porque ele me perdeu, mano. É o Edson Brau do console, cara. Mas cadê? Cadê o... E aí, Spectro? Ele deve tomar sustinhos perfeitamente aplicados, né? Nó! Ó! Caralho! Nossa, tá muito sério. É que ele sabe se guiar pelo som? Ah não, essa parte de novo não. Ó, os double back. Ah não, ele deu o W. Ele... Tomou. Pô, esse MMR é muito bom, cara. Não é possível. Onde eu fui? Cadê eu? Cadê eu? Ah não, ah não, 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 não. Meu mano? Não, o cara é o melhor de todos. Ainda fez nãozinho, ó. Ele hitou, eu não acredito que ele hitou de novo.